Estou de volta e eu quero que você já pegue um papel, já pegue uma caneta e já comece a anotar agora. Porque novos resultados exigem novas ações. Anota aí, ô Daniel Christian, você se move na velocidade da sua visão. Anota aí, ô Yara, uma visão deslumbrante de futuro provoca uma ação poderosa no presente. Anota aí, ô Johnny, não interessa onde você está, se você sabe onde você vai chegar. Anota essa aí, Jennifer, deixa eu ver se você dá conta de acompanhar. Você não é do tamanho dos seus sonhos, você é do tamanho dos problemas que você consegue resolver. Anota aí, ô Advocacia Matos, anota pra mim aí. Quem faz somente aquilo que quer, recebe o tempo todo aquilo que não quer. Anota aí, Diego Costa 017. Sucesso exige confronto. Ô, senhor Will, meu pato no tênis, anota aí. Sucesso exige confronto. Sucesso exige progresso. Sucesso exige progresso. Anota aí. Pessoas de sucesso, Francisco, fazem todos os dias aquilo que os amadores fazem de vez em quando. Anota uma coisa aí para você também, Will. Merecimento aumenta faturamento. Merecimento aumenta faturamento. Se o Anderson Moraes jogar tênis comigo, eu tenho certeza, vai aumentar o merecimento dele. E aumentou o merecimento, a forma como ele se enxerga, o que ele entende que ele tem que receber, sem a menor dúvida. Ele começa a mandar uma vibração diferente para o universo, ele faz coisas diferentes, ele aprende coisas diferentes, ele anda com pessoas diferentes e naturalmente os resultados são diferentes. Ei! Anota uma coisa para mim aí, ó, Alexandre.Freire. Aquilo que não é celebrado parece que não foi conquistado. Depois dessa live aqui, eu vou com o pessoal do meu time lá para minha casa após uma corrida, pra gente tomar banho de piscina, pra gente jogar um ping-pong, pra gente jogar um vôlei, pra gente se divertir. Por quê, senhores? Porque aquilo que não é celebrado, ô Mayara Patrícia, não parece que foi conquistado. Ô Luísa Carla, deixa eu falar uma coisa para você. Ô Lucas Carvalho, deixa eu falar uma coisa para você também. Tem quanto tempo que você não comemora, tem quanto tempo que você não celebra as suas conquistas? Presta atenção, Léo Fachini. Se você passa muito tempo sem celebrar aquilo que você conquistou, você fica com a sensação que nem conquistou. Então, você que está me assistindo agora, Débora de Paula, Paula Miguel, Fernando Futsal, anota essa parada aí agora. Sucesso exige celebração. Aquilo que você não celebrou, não parece que você conquistou. Então, Jennifer, que está a fim de entrar no nosso time, anota outra aí. A forma como você se enxerga determina como você age. Se liga, a forma como você se enxerga determina como você age. Preste atenção numa coisa. Se você se vê como uma pessoa milionária, você faz coisas de pessoas milionárias. Você vai para ambientes que são considerados milionários. Agora, presta atenção numa coisa. Se você não se enxerga dessa forma, você não se enxerga, Will, como um vencedor, você não age como um vencedor. Você aceita tudo passivamente que dizem em relação a você. E alguns de vocês aqui, vocês escutaram tantas vezes, que vocês não eram capazes de realizar determinada tarefa, que sabe o que aconteceu? Você acabou acreditando inconscientemente. E aí você passou o dia todo hoje trabalhando numa coisa que você não gosta para você agradar quem você odeia.
para ter um resultado bosta. Vê se faz sentido a vida desse jeito. Você faz aquilo que você não quer para agradar uma pessoa que você odeia, para ter um resultado que você despreza. Que tipo de vida é essa? É o tipo de vida que acontece para aquelas pessoas que ainda não se enxergaram como elas deveriam se enxergar. Então, querido, anota mais uma frase poderosa aí. Anota assim, ó: prioridade gera produtividade. Anota aí. Prioridade gera produtividade. Aliás, quem tá curtindo essa live aqui, fala eu. Fala eu e manda essa live aqui pelo menos para 21 pessoas, que eu acabei não avisando, queria fazer a live. Ô, Estelle, ainda não rolou o sorteio, eu vou fazer, viu? Ó, gente, para quem comprou meu livro hoje, tá concorrendo ao sorteio do Método HP. Então, você quer participar do segundo sorteio? Eu fiz um de manhã, eu vou fazer uma noite. Digita livro aí, compra o livro durante a live, que você vai participar do segundo sorteio. Senhores, vamos mandar essa live para 21 pessoas, que tal? Eu vou mandar aqui, você manda também aqui. Bora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Senhores, manda aí para 21 pessoas e fala assim: decolei 21. Bora, manda aí. Manda aí enquanto eu tomo só um pouquinho de açaí. Bora, doutora Maíra. Manda para 21 pessoas aí e fala assim: decolei 21, Paulo. Ou então fala só 21. Anota assim, ó: prioridade gera produtividade. Prioridade gera produtividade. Talvez você passou o dia hoje e você não se priorizou. Você passou o dia todo resolvendo coisas de outras pessoas e a sua vida passou batida no retrovisor. A sua vida passou batida no retrovisor. Batido, completamente batido. E sinceramente, deixa eu falar uma coisa para vocês aí que estão me assistindo aqui. A sua vida sempre vai passar batida quando você não estabelecer prioridades. Boa, Anderson, faz o 21. Faz o 21, foi boa. Então, você que está me assistindo agora, aprenda uma coisa: prioridade gera produtividade. Você quer ter um final de dia top, você quer ter um final de dia extraordinário, coloque prioridades a partir de agora. Ô, Joyce, depois dessa live aqui nós iremos lá para casa e é para você estar. Senhores, prioridade gera produtividade. De novo, prioridade gera produtividade. Então, vocês que estão me assistindo aqui agora, o que eu quero que vocês façam agora? Cara, quais são as três coisas que você mais valoriza nos dias de hoje? Quais são as três coisas que você mais valoriza no dia de hoje? Quais são? Aí eu vou te perguntar: qual o nível de prioridade que você deu para essas três coisas que você mais valoriza? Se você não está dando prioridade, você pode ter certeza, o seu nível de insatisfação com você mesmo está alto. Seu nível de insatisfação com você mesmo está alto. O que você pode fazer para mudar esse jogo? Você pode, agora mesmo, durante essa live, pegar papel, pegar caneta e começar a estabelecer: cara, o que é prioridade para mim? Onde eu quero estar dia 31 de dezembro? Vamos falar aqui, gente, sobre o dia 31 de dezembro de 2023. Bora falar sobre 31 de dezembro de 2023. O que você quer ter realizado até o dia 31 de dezembro de 2023? O Alexandre falou assim:
Pedi prioridade no trabalho hoje para uma tarefa e as pessoas não sabiam. Resumindo, eu coloquei a prioridade e encerrei o assunto. Presta atenção. Você que está me assistindo aqui agora. Essa é uma senha para a sua vida. Cara, você nunca vai ter tempo para tudo. Escuta o que eu vou te falar aqui agora. Você nunca vai ter tempo para tudo. Como você nunca vai ter tempo para tudo, você tem que escolher aquilo que você quer para sua vida. Deixa eu movimentar esse carro aqui que tá escuro. Como você nunca, querido, escuta o que eu tô te falando. Você nunca vai ter tempo para tudo. Jamais você vai ter tempo para tudo. E como você nunca vai ter tempo para tudo, o que você tem que fazer? Você tem que focar nas coisas que você entende que você quer. Sem brincadeira, sabe por que vários de vocês se sentem ansiosos? Marcelo Portillo, tô com saudade de você e eu quero você no HP esse final de semana. Cancela esses compromissos malucos seu aí e vem estar comigo aqui no Meta HP esse final de semana. Quero você e a esposa aqui, tá? Kaique, vou fazer o sorteio aqui ao vivo para vocês, tá? Porque eu acabei esquecendo naquele momento. Ô, gente, quem comprar o livro vai participar desse sorteio, tá? De um segundo sorteio. Só você digitar livro para comprar o meu livro, Hábitos para Enriquecer. Você tem que comprar durante a live. Aí, durante a live, eu vou fazer o sorteio de um método HP entre aqueles que compraram o livro, fechou? Então, querido, veja só a parada aqui. Eu quero que você agora tenha um nível de satisfação que você não tinha há muito tempo. Só digitar livro que chega aí, tá, gente? O link pra você com oferta. Eu, inclusive, vou mandar autografado e se você comprar agora, você disputa nesse sorteio. Ilarina, você comprou de manhã, né, Ilarina? Foi agora. Quem comprar aí durante a live, me fala, tá, gente? Me avisa aqui, por favor, pra eu falar seu nome e agradecer e pra saber que você tá participando também. Então, você que está me assistindo aqui agora, cara, como é que você faz para aumentar o seu nível de satisfação para um nível completamente absurdo? Querido, sem brincadeira, simplesmente coloque prioridades, Silene, coloque prioridades, Nilza Ângela, coloque prioridades, Francisco Lima, para a tua vida. Coloca prioridade. Coloca uma prioridade aí agora. Talvez você tenha que resolver uma super treta com a esposa. Talvez você tenha que resolver uma super treta com o pessoal do seu time. Talvez você tenha que resolver uma super treta com o sócio. E isso tem que ser prioridade na sua vida. Então, o que que acontece, ô Bruno? O que que acontece, Oscar? O que que acontece, ô Patrick? Bordignon? O que que acontece? Agora mesmo, o que que... você vai colocar, anota aí, eu vou fazer até tal hora, tal coisa. Talvez você está procrastinando o ano inteiro, literalmente o ano inteiro, uma coisa. Que coisa, Paulo? Começar a praticar atividade física. Então, o que você pode fazer agora? Começar a praticar. Você já pode começar durante a live, você pode começar ainda hoje, você pode começar mudando os seus hábitos agora. Não precisa esperar para mais tarde, pode ser agora. Pode ser agora. Durante a live você já pode fazer uma flexão. Durante a live você já pode mandar uma mensagem para o pessoal do seu time. Talvez você está percebendo que o seu time está literalmente regredindo. Seu time está caindo. Seu time está... sabe? Agora. Começa. Recomeça. Recomeça agora. Você pode declarar, inclusive, esse momento aqui como um momento de recomeço. Como um momento de recomeço. Talvez você me assista há muito tempo e você fale assim, poxa, o Paulo está correndo a 1756. O que que eu posso fazer? Você pode começar hoje, dia 1. De 30, dia 1 de 60, dia 1 de 70, dia 1 de 80, dia 1 de 90. Você pode começar agora mesmo. Ei, você pode começar agora mesmo.
Que tal se eu começar o dia 1 de 30? Acabaram de me ligar aqui, ó, e atrapalhar a live por alguns momentos. Sabe uma coisa que eu percebo, gente? Que atrapalha a nossa vida são as tais das distrações. Você tem que pegar uma folha branca e do lado esquerdo você tem que colocar o que é distração. Do lado direito você coloca o que é tração. E aí você anota, cara. E aí você anota pontilhadamente o que tem tirado a sua tração, que é a distração. E você anota do lado direito aquilo que te dá tração. Quer ver? Eu vou te falar algumas coisas que me dão tração. Estar no meio de pessoas e mudar a energia das pessoas que estão ali. Isso é uma coisa que me dá tração. Isso, sinceramente, é uma coisa que me dá tração. Agora, o que que tira minha tração? Se eu começar, por exemplo, a assistir filmes ou assistir vídeos que não tenham relação direta com os meus objetivos. Cara, isso tira minha tração. Falar mal de outras pessoas, isso tira minha tração. Sentar numa mesa onde tem um monte de gente reclamando da vida, isso tira minha tração. Sentar com pessoas que negativas, isso tira minha atração. Tá num ambiente bagunçado, isso tira minha atração. Então, o que que acontece? Coloca do lado esquerdo o que tira sua atração e coloca do lado direito aquilo que te traz tração. O que que traciona você? O que que impulsiona você? O que que impacta você? O que que impacta você? O que te dá tração? Sinceramente, você entrou nessa live aqui que de repente você nem tinha planejado para entrar, e essa live pode ser de fato um divisor de águas para sua vida. Ela pode ser um divisor de águas. Como, Paulo? A partir de uma decisão que você tome aí agora onde você está. Que decisão, Paulo? Uma decisão de mudança de vida. Quer ver só? Quanto você faturou no último mês? E quanto, ó, quanto entrou e quanto saiu? Se você simplesmente, Mayara, se você simplesmente, Rafael Alves, começar a pensar nisso que eu tô te falando agora, você já começa a ter presença para algumas áreas da sua vida que talvez você teria só daqui 6 meses, daqui 1 ano. O que que você precisa cortar no seu orçamento aí, que já deveria ter sido cortado? O que que você vai cortar? E aí, vai? O que que você vai cortar no seu orçamento? Digita livro aí, Atanael Batista. Digita livro aí, ó. Quem quer participar? Quem quer comprar o livro aí para poder participar do sorteio? Digita livro, por favor. Ei, o que que você precisa? Fala, Thiago Santana. Fala, querido Maurício Rosa, David Santana. Então, você que está me assistindo agora, cara, o que você precisa cortar no seu orçamento? E outra coisa, você que é dono de empresa, fala aí, ó. Quem é dono de empresa, fala assim, ó, eu, e fala quantos colaboradores você tem. Fala quantos colaboradores você tem. Querido, o que você precisa cortar hoje? Talvez você precisa encerrar um aluguel que você está pagando. Ei, meu chapa, vamos fazer o seguinte, vamos ligar agora à noite, não espera não. Talvez você está ansioso esperando a ligação de alguém que vai te ligar para te cobrar, é teu primo, é teu irmão, seu tio. Você vai pegar o telefone durante essa live, você vai meter uma ligação e você vai falar assim, cara, o negócio é o seguinte, até hoje eu procrastinei. Até hoje eu esperava, mas eu estou ligando para dizer o seguinte, até tal dia eu não tenho ainda grana, mas eu preciso de mais tanto tempo porque eu vou trabalhar aqui tal, e tal dia eu vou te pagar. Pronto, você já tira um peso. Porque se você ficar pensando o tempo todo em pagar a dívida, cara, você não prospera. Você não prospera, você fica na energia da dívida.
você vibra dívida para o universo, aparecem mais dívidas ainda. Até dívida que você não está esperando aparece. Então, você que está me assistindo agora, deixa eu te falar uma coisa sobre sucesso. Anota uma parada aí sobre sucesso. Parabéns, Lidiane. Você estava na live da manhã, né, espertona? Parabéns. Anota aí, cara, uma coisa fundamental. Anota uma coisa fundamental para a sua vida. Sucesso exige movimento. Cara, se a tua empresa não está vendendo, vou dar um conselho para você. Pega um jato d'água e molha a empresa toda. Pega uma marreta e quebra um vidro, quebra uma porta. Quebra pelo menos um copo, porque talvez você está com escassez e você não vai quebrar o vidro, mas quebra alguma coisa. Balança. Cara, promove uma briga dentro da sua empresa, no ringue. Faz alguma coisa, mas não deixa parado. Porque empresa parada é prenúncio de falência. Anota o que eu estou te falando. Empresa parada é prenúncio de falência. Ou, seu casamento está parado, você está muito tempo morno com a tua esposa, você não conversa, troca ideia, deixa eu te falar uma coisa. Posso falar? Seu casamento vai falir. A menos que você tome uma decisão aí agora. Sacou a parada? Você entende o jogo? A Ana Castelo falou assim, boa noite, Paulo. Sua live da manhã foi sensacional. Por quê? Porque gerou movimento. Porque várias pessoas que estavam na live, elas foram provocadas para fazer o que elas não iriam fazer naquele dia. Hoje eu estava conversando com o pessoal do nosso time. E o que, que eu fiz? Eu gerei movimento para essa galera. Querido, anota uma coisa. Movimento muda faturamento. Tudo que eu estou te falando. Movimento muda faturamento. O tempo todo. O tempo todo. Pode anotar o que eu estou te falando. Movimento muda faturamento. O tempo todo. Então, obrigado do corte. O café da manhã nunca é o mesmo com as suas lives. Então, você que está me assistindo aqui agora, o que, que eu quero, querido? Aí na sua casa, muda alguma coisa. Marca um café, marca uma célula, marca um futebol, marca uma piscina, se na tua casa tiver piscina. Cara, olha só. A Estela falou assim, verdade, você modificou meu dia. Minha mentalidade me prendeu na live, coisa que eu nunca fiquei. Até meu dia mudou, fluiu. Parabéns, querida. Muito feliz de saber isso, tá? Então, você que tá me assistindo aqui agora, por exemplo, você tá numa live dessa, cara, você tem que gerar movimento. Você já tem que pegar essa live, manda para 20 pessoas, manda pro teu sócio, manda. Cara, você tem que ter alguém pelo menos falando mal de você. Escuta o que eu tô te falando, você tem que ter alguém pelo menos falando mal de você, você não pode ficar quieto. Pior que vocês acham que eu tô brincando, mas não tô brincando não, nem que você é falando mal, mas tem que ter alguém falando de você. Sacou? Fala, eu tô fazendo vídeo com pedacinhos das suas lives. Criei um Instagram para compartilhar. Deixa eu ver, Lidiane, isso aí que eu vou contribuir com você. Eu vou fazer um campeonato a partir de hoje. Aliás, já tá valendo. Campeonato. Quem conseguir gerar mais visualizações, eu vou pagar prêmios em dinheiro. Vou pagar prêmios em dinheiro. Eu vou dar a possibilidade de vir na minha casa. O ganhador, inclusive, vai passar o dia comigo. Tá valendo a partir de agora. Hoje é que dia? 26? Senhor, hoje é dia 26. Hoje é dia 26 de setembro. Dia 26 de outubro. Quem tiver criado o Instagram para compartilhar pedaços dos meus vídeos, e quem tiver gerado mais visualização nos vídeos, vai ganhar uma volta de Porsche comigo. Vai ganhar uma volta de Porsche comigo. E eu ainda vou dar um outro prêmio surpresa. Ok? Então, tá lançado o campeonato aí. Anuncie isso pra mim dentro dos grupos. Fala com o pessoal aí, por favor. Valendo a partir de agora. Fala, Paulo, acabei de comprar seu livro. Opa, Rua Veloso, parabéns. Querido, o que acontece? Você que tá me assistindo aqui agora. Olha que legal.
Aí, Lidiane, mais um estímulo pra você, hein? Mais um estímulo. Só que eu vou dar prêmios em dinheiro também. Eu vou dar prêmios em dinheiro também. E eu ainda vou contribuir com alguns vídeos. Pede pro... nós já temos uns 60 vídeos, né? Pra compartilhar pra galera. Pede pra Beatriz. Eu já tenho mais de 60 vídeos pra poder compartilhar com vocês. Pra vocês que querem fazer isso. Mas... só para vocês já darem o start. Você abre o Instagram, que é de cortes, Paulo Machado. E quem for o Instagram campeão, que gerar mais visualização, ganha uma volta de poste comigo e um prêmio em dinheiro. Ok? Valendo a partir de hoje. Só que nós vamos ter o ganhador da semana também. Perfeito? Ganhador da semana. Vou colocar prêmio em dinheiro também pro ganhador da semana. Perfeito? Ganhador da semana. Vai ter grana, ou seja, você aproveita para estudar e ainda ganha dinheiro. Perfeito? Já vai ter prêmio para quem fizer até domingo. Quem fizer até domingo, mais visualização, já ganha prêmio já nesse domingo. Consegue mandar esses vídeos, Paulo? Consigo. Eu vou mandar o... eu vou criar um grupo agora chamado... vou criar um grupo, colocar na bio agora chamado Cortes Paulo Machado. Aí você entra nesse grupo e quem estiver dentro desse grupo, eu vou qualificar para participar do campeonato. Ok? Vai para criar esse grupo, tá bom? Na verdade, eu queria ir já e já manda o pessoal colocar na bio, aí o pessoal já entra. Aí coloca na automação. Aí coloca assim, por exemplo, viral. Aí quando digitar viral, chega o grupo para a pessoa já entra. Durante a live mesmo, entendeu? Que é a opção de você sair da live. Vê se o Diego está aí, pessoal do meu time. Tem um canal seu no Kawaii. Tu sabia que eu tenho um canal no Kawaii, não? Eu não sabia, não. Kawaii é uma rede social, ué. Grande. Oxe, muito grande. Beleza? Então, se você quiser ser uma pessoa que compartilha vídeos meus e ainda concorrer a dinheiro e volta de Porsche, eu vou te dar... já vídeos para você começar, mas lógico que você pode criar vídeos por conta própria. Fechou? Legal. Pronto, ideia aqui durante a live já executada. Gente, por que que eu já estou executando na live? Tá criando um grupo aí, né? Por que que eu já estou criando na live? Aprenda uma das maiores habilidades das pessoas de sucesso. Gente, uma das pessoas mais fodas que eu já conheci na Terra chama-se Jean-Guier Diniz. E eu vou te falar por que... eu considero o Jean-Guier uma pessoa foda. Porque ele é um exterminador de gavetas. Como assim, Paulo? Exterminador de gavetas. Presta atenção. Querido, abriu a gaveta, você tem que fechar. Abriu a gaveta, tem que fechar. Abriu, fechou. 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 Como assim? Eu quero que vocês entendam o seguinte. Se eu passei uma missão para você. Se eu passei uma missão para você. Ah, você vai postar vídeos no YouTube. Cara, entenda uma coisa que eu vou te falar aqui agora. Pode ser que eu dê todos os passos para você. E aí você vai lá e fecha a gaveta. Mas se você é um exterminador de gaveta, independentemente de eu passar vídeo, independentemente de eu te ajudar, você vai terminar a parada. A Lidiane, por exemplo, ela fez uma coisa que é típica das pessoas que eu gosto que trabalhem comigo, tá? Típico. Lidiane Fios, inclusive, queria que você se candidatasse aí. Quem sabe? Surgiu uma vaga para você aqui. É tipo de uma pessoa que eu gosto que trabalhe comigo. Uma pessoa que fecha a gaveta. Uma pessoa que começa e termina as coisas. E, gente, vou falar uma coisa pra vocês. Dá trabalho terminar as coisas. Dá trabalho terminar as coisas. Ei! Dá trabalho terminar as coisas. Dá trabalho continuar as coisas. Alguém que está em cima aqui na empresa, por favor, traga água para mim, por gentileza. Alguém avisa o Wesley para trazer, por gentileza. Dá trabalho terminar as paradas.
Você quer ter sucesso na sua vida? Bela Torquato. Você quer ter sucesso na sua vida? Johnny, Núbia, Roniel, Juan, Ilarina, Thaís. Quer ter sucesso na sua vida? Vinícius, Jennifer, Vanessa. Quer ter sucesso na sua vida? Eduardo, Vanessa Rezende, Felipe, Luísa. Quer ter sucesso na sua vida? Poliana, Thiago Henrique, Nilzângela, Bela Torquato, ou Josué, Renata Cristóvão. Aprenda a ser uma exterminadora, um exterminador de gaveta. Cara, termine aquilo que você começou. Você falou que vai postar um vídeo. Meu amigo, posta esse vídeo. Você falou, meu amigo, que vai fazer a live, faça a tal da live. Eu já tava querendo procrastinar para fazer essa live aqui. Se a minha esposa não tivesse aqui para poder falar um monte de coisa que eu não gosto de ouvir, provavelmente eu não teria feito. Porque, senhores, porque em determinados momentos você tem que ser uma pessoa extremamente emocional. Uma pessoa que sabe usar muito bem as emoções, como eu uso. Em determinados momentos você tem que ser aquela pessoa altamente racional. Tipo assim, ó, você falou que vai fazer 6 horas, meu amigo, faça 6 horas em ponto final. Que é como a Ângela. Você entende o jogo? Porque senão você não extermina a gaveta. Sabe o que impede você de fechar a gaveta, de você fazer o que tem que ser feito? Suas emoções. Até hoje, talvez, Cidinha. Ô, Lidiane, a Ângela tá. Boa, a Lidiane tá pedindo pra te agradecer. Ali, ó, já criei o Insta, é disso que eu tô falando, velho, é disso que eu tô falando. Já criei o Insta, é disso que eu tô falando, é gente assim que prospera na vida. Pessoa que faz na hora. Pessoa que faz na hora. Pessoa que faz na hora. Não é pessoa que, sabe, amanhã eu faço. Querido, anota uma coisa pra mim. Não existe sucesso de 8 às 18. Não existe. O sucesso mora antes das 8, depois das 18. O sucesso mora antes das 8, depois das 18. Quer aprender outro? O sucesso mora no final de semana. O sucesso mora no final de semana. Como assim, Paulo? Você está dizendo que se o cara não se matar de trabalhar, não vai ter sucesso? Presta atenção. Depois que você chega num determinado nível de sucesso, pode ser que você não trabalhe nunca mais na vida. Nunca mais na vida. Ali, ó, diamante.live. Boa. Pode ser que você nunca mais... Fala, Danilo. Pode ser que você não trabalhe nunca mais na vida, mas enquanto você está virando, cara, a parada é a seguinte. Presta atenção numa coisa. Presta atenção numa coisa. Enquanto você está virando, você tem que estar na intensidade máxima. Ei, você tem que estar na... obrigado, Lidiane. Eu vi aí, diamante.live, né? De repente pode ser diamantes, Paulo Machado. Então, Silvio Paulinho, que está me assistindo aí de São José dos Campos, observa uma coisa. Quando você está começando, cara, você tem que desaparecer, você tem que ter um momento de foco. Você tem que ter um momento de imersão. Ou você tem ideia, 3 dias de imersão pode mudar a sua vida. Imagine 30 dias, 60 dias, 90 dias. Querido, sai da média. Tô te falando, sai da média. Só o fato de você estar aqui assistindo essa live já coloca você num grupo seleto de pessoas que estão em busca de um conhecimento que elas não têm, que pode mudar completamente o jogo. Sai da média. Então você que está me assistindo, amor, coloca aí diamante.live pra gente conhecer o Instagram aí. O Instagram que tá com minhas lives. Você já colocou o grupo aí? Já tá na bio?
Agora perto para fazer a automação também. E pede pro Diane. Diane, faz a automação para mim aí, por favor. Só coloca assim. É, na hora que colocar viral, aí o pessoal recebe o link do grupo para entrar. No grupo viral Paulo Machado. É. Diamante.live. Então, eu fico garimpando suas lives. Ah, que legal. Inclusive tem uma inteligência artificial. Ah, legal. Aí, ó. Tô assistindo aqui, ó. Diamante.live. Já chega anotando assim também, ó. Não adianta estar perto do mover se você. Olha que legal. Com suas aulas há cerca de 8 anos, minha vida teve uma guinada maravilhosa. É engraçado. É o que eu falo pros meninos, ó. Aqui já é. É um negócio pronto, é só pegar e fazer, no início. Gente, eu vou ensinar vocês como é que faz esse negócio chegar mais longe. Deixa eu falar uma coisa pra você, ô Lidiane. Esses vídeos aqui, o que você tem que fazer? Você tem que colocar bastante hashtag. Eu tô vendo que você não tá colocando hashtag. Você precisa colocar hashtag. Eu vou ensinar dentro desse grupo lá como é que vocês conseguem fazer essas paradas, tá? Vou ensinar vocês. E quem tiver dentro desses grupos aí e tiver mostrar pra mim que tá postando, vai ter acesso a algumas premiações únicas. Vai ter acesso a algumas premiações únicas. Querido, então, pega papel e pega caneta aí, ó. Já pega mais uma pérola pra você aí que tá me assistindo. Anota assim, ó. Sucesso exige data. Sucesso exige data e sucesso exige visão. Se liga. Você tem que marcar uma data. Qual que é o seu, Vânia? Você fez um Instagram meu também aí? Cortes do Rei do Hábito. Tô dentro. Boa. Ei. Se liga. Sucesso exige data. Por que, Paulo, sucesso exige data? Explica essa parada pra mim. Quanto você vai aumentar seu faturamento em uma semana? Quanto você vai aumentar de faturamento? Quanto você vai aumentar de faturamento até o final do mês? Quanto você vai emagrecer até o final de semana? Quanto você vai emagrecer até o final do mês? Sacou? Se você não tiver data, você procrastina. Ponto. Uma das coisas que mais faz você procrastinar, Beatriz, uma das coisas que mais vai fazer você procrastinar, ô Silvânia, uma das coisas que mais vai fazer você procrastinar, o Alessandro, Rafael, ou Lino Júnior, ou Otília, ou Jennifer, ou André, ou Juliana Abreu, uma das coisas que mais vai fazer você procrastinar, ou Mayara, sem a menor dúvida, chama-se ausência de data. Se você não tem uma data, acredite, você fica aleatório. Cortes. Paulo Machado, já tem outro criado aí também. Parabéns, ô coach Bruno Teles. Tá vendo que você é rápido mesmo, hein, bicho? Gostei. Mudei o nome agora. Ei, se você não tem uma data, você tá perdido. Sucesso, de verdade, anota uma parada. Sucesso exige data. Se você não tem data, acredite, meu querido, você tá perdido. Você tá perdido. Como é, assim, ó, como é que você espera ter sucesso? Ei,
como é que você espera ter sucesso sem marcar uma data? Por exemplo, inclusive acrescentei, sucesso exige data e hora. A Beatriz colocou ali, ó, link do grupo de cortes já está na bio. Foi o que você criou, né? Foi o que você criou? O grupo de cortes? Então, minha esposa criou aqui o grupo de cortes. Como é que é o nome? Tá assim? Tá. Qual o nome do grupo? Cortes Paulo Machado. Cortes Paulo Machado. Cortes Paulo Machado. Eu dei uma data e dei uma hora. Eu falei, cara, tem que fazer agora. Gente, isso de modo tradicional, como é que funciona? Amanhã, quando o pessoal entrar no trabalho, vai passar por um processo do Satanás. E aí que não sei o quê. Aí nada acontece, meu chapa. Uma das coisas que eu mais aprendi sobre instalação de hábitos chama-se faça isso agora em 5, 4, 3, 2, 1. Se você não bota pressão na hora, véio, você não faz. O Johnny tá fazendo automação pra gente? Tá? Ó, o link... Ó, entrei no grupo. Lá na bio já tem até o link. Ei, senhores, lá na bio, lá na minha bio, já tem o link. Como é que é o nome do grupo? Cortes do Paulo Machado? Cortes Paulo Machado. Então, já entra lá. Tem gente que já até entrou. Nós estaremos mais conectados. Sacou? Diamantes.paulomachado. Valeu, querida. Ou, vou falar uma coisa pra vocês. Vai ser brutal essa parada. Então, você que tá me assistindo aqui agora, sucesso exige data, sucesso exige hora. Cuts do hábito. Boa. Ei, você precisa agora. Agora. Isso funciona, faça agora. É nisso que virei criadora da minha marca. Exatamente, Anne, que é do nosso mastermind aí. Cara, a Ana ficava pensando. Eu falei, não, cara. Não é assim que funciona a vida, não. Você quer ter sucesso, você quer fazer acontecer, você tem que botar pressão. Ó, o Juan Veloso já tá dentro do grupo. O que você tá falando aí, Lu? Então, você que tá me assistindo aqui agora, eu tenho certeza, tem um monte de coisa que você deseja fazer que você não fez por falta de incentivo, por falta de alguém te colocar pressão. Agora, eu quero saber uma parada. Fala alguma coisa que você tá pendente de fazer que você tem coragem de botar pressão para fazer agora. Fala, Júnior, Croco, grande abraço, meu querido. Prazer te vê-lo aqui. Fala aí. Cara, vamos botar pressão nesse negócio agora. Vamos botar pressão nisso agora. O pessoal já tá indo lá no grupo entrar. Então, querido, o seu cérebro sempre vai esperar o melhor momento. Sempre. Agora olha pra mim aqui. O melhor momento foi ontem. O melhor momento foi ontem. O segundo melhor momento é agora. É agora. Onde você está travado? Onde você está arregaçado? Ó, tem um vídeo que inclusive eu pedi para os meninos postarem de 10 minutos que está pronto, que não está postado no meu YouTube. Pede para os meninos já soltar aí agora. Vamos soltar esse vídeo. Ó, eu já estou olhando coisas aqui para poder fazer agora. E você, o que, que você vai fazer aí agora? O que, que você vai fazer aí agora? Silvânia, não vai chegar o link não, tá? Porque ainda não foi feita a automação, os meninos estão fazendo, né? Mas tem no link da bio. Onde é que você tá travado hoje? Fala pra mim. Deixa eu ajudar você a destravar aqui. Bora destravar essa parada agora. Bora destravar agora. Aí, ó, um monte de gente já tá dentro do grupo. Deixa eu mostrar pra galera no link. Bota no meu celular, no meu Instagram. Então, você que tá me assistindo agora, meu querido, olha só. É bem fácil, ó. Você vem aqui, ó, Grupo Paulo Machado. Você clica. Ó, você vai clicar aqui. Aí vai aparecer aqui, ó. Grupo Cortes Paulo Machado. Aí você clica, tá dentro. Pronto.
Pronto, a galera já entrando aí. Você ligou? A galera já tá entrando aí. Olha pra mim aqui. Querido, movimento. É um movimento que cura, é um movimento que sara. Movimento. A vida pede movimento. A vida pede movimento. A vida pede movimento. Mano, você quer mudar a sua vida, você tem que se movimentar. Você tem que se movimentar. Boa noite, doutora Laís Moraes. Ó, digitem cortes aí pra ver se chega o grupo pra você. Digitem cortes aí. Então, escuta uma coisa aqui. Escuta uma coisa aqui. Ambiente é a mão invisível que controla o comportamento humano. Escuta. Ambiente é a mão invisível que controla o comportamento humano. Aquilo que você não está conseguindo fazer até agora. Está chegando a automação? Aquilo que você não está conseguindo fazer até agora, eu queria que você escolhesse um ambiente para você estar. Um ambiente que mexa com você. Um ambiente que coloque pressão em você. Porque sozinho, cara, você pode até ter alguns resultados. Mas você que está me assistindo só vai ter grandes resultados na sua vida. Grandes resultados. Quando você estiver andando nos ambientes dos grandes. Porque o ambiente, ele te molda. Por mais que você resista ao ambiente, ele pressiona você o tempo todo. O tempo todo. O ambiente, ele afeta a sua saúde, mesmo que você não queira. Mesmo que você não queira. Ah, Paulo, eu não concordo. Dane-se se você concorda ou não, meu chapa. Se você mora num país, se você mora numa cidade onde ela é consumida pela poluição, não adianta você gostar ou não. A poluição está chegando no teu pulmão. Se você mora num país onde o salário mínimo é, onde o menor que as pessoas ganham é o equivalente a 10 mil reais, o que você pode fazer? Vocês sabiam que lá no país de Gales, lá no país de Gales, os caras ganham por hora trabalhada 7 libras. Vou fazer uma conta para você simples. Vou fazer uma conta simples para você. Pra você entender. O cara ganha por hora trabalhada 7 libras. A libra tá 6 reais. 7, ó, 7 vezes 6. R$42 a hora. Aí o cara trabalha, lá não é CLT não, é 10 horas por dia. Quando a galera vai para esse país, é para trabalhar no mínimo 10 horas por dia. 60, oh, caceta. 42 vezes 10, 420. Vezes 30, e acredite, o povo trabalha 30 dias, tá? R$12.600. Vamos imaginar que eu esteja exagerando. Coloca R$8.000 aí. Tipo assim, a pessoa que pior ganha no país de Gales ganha o equivalente a R$8.000. Um salário de analista do Tribunal de Justiça de São Paulo. Vai dizer que esse ambiente não faz diferença, meu chapa? Como não? Eu não sei se vocês sabem, mas um mendigo na Inglaterra, mendigo. Eu vou repetir pra você, olha pra mim. Mendigo. Mendigo. Mendigo.
ele ganha 1.000 libras, o equivalente a 6.000 reais. Então, presta atenção, um mendigo que não faz nada na Inglaterra, ele pode estar ganhando mais do que você agora. Mais do que 95% do Brasil. Tá conseguindo pegar? Tá conseguindo entender? O mendigo. O mendigo, meu filho. É doideira isso, né? Por quê, senhor? Pelo poder do ambiente. Então você precisa entender o seguinte, ô Isaac, ô Damiana. Você precisa entender que se você estiver no ambiente certo, coisa que você só iria alcançar daqui 2 anos, 3 anos, você pode alcançar no mês que vem. Agora é o seguinte, isso é determinado pela capacidade de pessoas que você consegue se conectar e se manter na frequência. Presta atenção, não é só sobre acessar uma frequência, é sobre se manter na frequência. Escuta, não é só sobre acessar uma frequência, é sobre se manter na frequência. Então às vezes você acessou um ambiente top, pessoas tops, mas você não se mantém lá, você entendeu? Então você acessou a frequência, você acreditou que você iria vencer, mas aí você começa a ver vídeo sobre morte, você começa a ver vídeo sobre pandemia, você começa a ver vídeos sobre morte, e aí já era, velho. Sua energia, ó, vai lá embaixo. Tem pessoas que elas são paulodependentes, tipo assim, se eu estiver perto das pessoas, a pessoa produz, se ela não tiver, ela não produz. E são muitas, meu amigo. E são muitas. Ô Paulo, como é que você faz pra se manter lá? Cara, eu tô o tempo todo olhando onde tem mais energia. O tempo todo. E se eu vejo um ambiente onde tem ausência de energia, eu vazo de lá. O tempo todo. Você tem que olhar pra onde a coisa tá fluindo. Sabe o que alguns de vocês podem fazer agora? Vocês podem sair de onde vocês estão, de onde vocês estão, e você pode ir para um restaurante, o melhor da tua cidade, só para respirar aquele ambiente de prosperidade. Você pode, sei lá, vai ter uma corrida de carro, você pode ir lá para você ver o que está acontecendo. Movimento, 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 movimento. Ei, se a tua empresa tá parada, pega os caras, pendura de cabeça para baixo, faz uma guerra de água. Às vezes é mais importante você fazer uma guerra de água do que você fazer uma reunião. Por quê, senhores? Porque ambiente muda a mente, escreva aí. Ambiente muda a mente. Anota aí. Ambiente muda a mente. Anotei. Ambiente muda a mente. Ambiente muda a mente. O tempo todo, meu chapa. O tempo todo. Ó. Se liga. Eu vou selecionar a dedo pessoas que vão participar de uma coisa que eu vou considerar um esquadrão de elite. Pessoas que vão trabalhar diretamente comigo, bem próximas. E aí vocês vão ver o que que vai acontecer na vida dessas pessoas. Porque eu vou botar uma pressão direta e objetiva nessas pessoas e inseri-las dentro de um ambiente que provoca isso aqui, ó. Mudança de mentalidade. Porque toda vez que você muda a mentalidade, pode parecer clichê, muda sua realidade. Muda completamente sua realidade. Completamente sua realidade. Completamente. Completamente. E sabe uma coisa que eu gosto de colocar pressão nas pessoas? Eu falo assim, ó, cara, você quer produzir comigo, você quer tipo empreender comigo,
você tem que vir preparado, mesmo que você não goste, para você vender. Por quê? Eu vou te falar por quê. É, pelo seguinte, Sara. É, quando você melhora suas vendas, você melhora todo o resto. Porque você precisa aumentar a energia no nível completamente potente, completamente transformador. Então, Emily. Então, veja só, Juan. Se liga, Amir. Se liga, Raquel. Se liga, Rosa Barbosa. Fala, Tiagão. Se liga, Patrícia. Igor. Sara. Cara, vocês precisam estar perto de alguém que suba a régua. Alguém que suba o patamar. É isso mesmo, alguém que suba o patamar. Alguém que suba o patamar. Alguém que suba o patamar. Isso muda o jogo. Aliás, deixa eu perguntar uma coisa aqui. Boa, Cida Moreira. Bora. Subiu o patamar, cara. Você tem que estar preparado para isso. E para outro patamar. Mudar o jogo, mudar a história. Mudar o jogo, mudar a história. Olha que legal. Perdi a visão depois de um acidente, não me abalei. Hoje tenho duas empresas de sucesso aqui em Ilhabela. Parabéns, querido. Vibrar em outro nível de energia, Emily. Exatamente isso. Exatamente isso. Olha o Ami, vai estar com a gente aqui no HP. Uou! Maravilha! Eu não sei se vocês viram, gente. Eu vou dar oportunidade aí para algumas pessoas participar como staff no HP. Participar como staff. É uma pessoa que trabalha, né, durante o evento, mas tem acesso ao evento, né, por conta disso. Tem alguém que gostaria de trabalhar como staff aí no evento? Não tem vaga pra todo mundo, lógico. Mas se tiver, fala aí, ó. Eu quero. Quem gostaria de trabalhar como staff? Ok? É sábado e domingo aqui em Alphaville. Perfeito? Boa. Ó, já tava dando um recado aqui pra gente já fechar a gaveta da galera aí, ó. Já colocou. Pra trabalhar como staff, gente, não precisa de grande conhecimento não, querido. Tem que ter muita vontade. Nós precisamos de gente que carrega cadeira. Não pode ser arrogante não. Eu mesmo carrego cadeira. Tem que carregar a cadeira, ou então tem que participar do som, tem que limpar chão, tem que, sabe, você é aquelas pessoas que não tem humildade, nem fala o que quer. Mas se você não tem frescura com essas coisas, gostaria de estar num ambiente de aprendizado esse final de semana, pode falar aí, eu quero, vamos pra cima. Fechou? Coloca aí. Senhores, se liga numa coisa. Você que está me assistindo aqui agora, cadê a outra folha com o nome? Ah, tá aqui. Pode colocar aí, ó. Você quer participar como staff esse final de semana? Pessoal, time, fecha essa gaveta aí agora. Ok? Senhores, bora. Para deficiente, tem algum tipo de desconto? Pro HP tem. Só deficiente aí, ó.
Vou estabelecer o desconto aqui agora, 50%. Sou de longe, gostaria de fazer parte. Boa. Eu já fui staff do Paulo no shopping Goiânia, segurando o celular para gravação da Constituição. Fez história, tá vendo? Foi humilde, doutor Thiago Portes, um dos maiores advogados da capital da República. Brabo. Parabéns, querido. Saudade de você. Eu vou a Brasília e quero almoçar com você, com o Fabiano aí, jogar aquele futebol. Tá rolando aquele futebol ainda? Vou lá dar meu show particular. Então, querido, anota uma coisa. Eles têm 5 chaves poderosas para a instalação de hábitos: clareza, atratividade, facilidade, recompensa e motivo. Uma das coisas que você mais precisa, Mayara, Patrícia, Sandro Soares, é o seguinte. Observa uma coisa aqui. É entender sobre desejo. Tem muita coisa que você acha que para as quais você é preguiçoso, mas na verdade você não é preguiçoso. Só te falta saber estimular. Se você soubesse estimular, já era. Mas assim, ó, já era, cara. Você realmente faz acontecer. Então, como é que você faz isso? Através de pessoas, através de ambientes, através de desafios. Desafios. A Lidiane falou assim: eu moro em Fortaleza. Uai, Lidiane, já pega um ônibus aí, 3 dias viajando pra cá. Ou então pega um avião. Mas você já ganhou o ingresso, né? Porque você vai ser staff. Olha aí, oportunidade. Batendo na sua porta agora. Tem coragem ou não? Vocês colocaram automação aí de staff? Acho que sim, que eles estão testando aí. Vocês colocaram automação aí, gente, para staff? Colocou automação para staff? Top. Ó, quem quer ser staff, gente, escreve. Vocês colocaram o nome difícil, né? Mas o pessoal copia. Quem quer ser staff, esse final de semana, você não paga o ingresso para participar do Método HP, mas você vai ter que ajudar a gente com algumas coisas aqui, que vão ser designadas. Vocês vão receber um link do grupo de staff. É só escrever staff. STAFF. Ao invés de falar eu quero agora, você coloca staff. STAFF. Você que achou que nunca ia no HP, né? Chegou tua chance aí, ó. Nada tão de graça, né? Você vai ter que ajudar um pouco a gente aqui. Mas eu vou te falar. É uma oportunidade incrível, tá? É uma oportunidade incrível. Escreva staff. Testa aí, mano, na live aí. Sacou separando pro pessoal, né? A Beatriz tem um link com 62 grupos. Fazendo o quê? 62 vídeos já cortados. Ok? Então, se vira, Débora! Se vira, mulher! Se vira! Se vira, ué! Movimento! Movimento muda faturamento! É assim mesmo, as oportunidades chegam, tem que correr, tem que se movimentar. É assim que você muda o jogo. Você ligou? É assim que você muda o jogo. Ó, eu nem iria fazer essa live aqui. Aí fiz a live, nós já criamos o grupo dos cortes virais. Nós já... Ô, gente, quem vai chamar o Diego Andrade aí, pelo amor de Deus? Vocês estão esperando ele falar ainda? Ô, Vitor, chama o Diego Andrade aí, por favor. Legal? Aí o que acontece, ó. Já criamos um grupo aqui de staff também, já fizemos a automação, tudo na live. Agora, se não tiver chegando pra você aí a automação, aí o que acontece? Vai lá no link da bio,
E clica lá que já tem um grupo lá de staff. Se ligaram? Senhores, mas anota uma outra pra mim aí. Pensa assim, ó. Fala pra você mesmo assim: minha fase não é o meu destino. Minha fase, fala baiano, véi. Minha fase não é o meu destino. Minha fase não é o meu destino. Porque, sinceramente, a gente costuma confundir fase com destino. Mas aprenda uma coisa hoje: sua fase não é seu destino. Você pode ir muito além de onde você está. Sua fase não é definitivamente o seu destino. Então, agora mesmo, onde você está, meu querido? Onde você está? Aprenda uma parada. Para com isso. É isso aí, Damiana. Minha fase do pé quebrado não é o meu destino. Isso é só o seu momento. E esse seu momento pode estar se preparando. Esse momento, sim, está te preparando para o seu destino. Um destino glorioso. Um destino extraordinário. É o que eu quero desejar para você aqui, agora, nesse momento. Um destino exponencial. Mas o que você tem que fazer para isso? Se movimentar. Se movimentar. Jesus estava se movimentando o tempo inteiro. O tempo inteiro. Eu estou te falando. Abraão, sai da sua terra e da sua parentela e vai para o lugar que eu te mostrarei. O que Deus estava falando ali, gente? Para Abraão se movimentar. Cara, as passagens bíblicas são todas Rebeca, esposa aí do Alex Noleto. Um abraço para você. As passagens bíblicas são todas apontadas para movimento. Ô Naaman, você quer ser curado? Vai ali e mergulha 7 vezes. Zaqueu queria falar com Jesus, ele subiu na árvore. A mulher do fluxo de sangue correu no meio da multidão. O paralítico arrumou a ajuda de 3 pessoas para subir em cima da casa e para descer por uma corda improvisada. Movimento. Movimento. Jesus, cara, no momento que ele nasce, se José não escuta a ordenança do anjo para tirar Jesus do lugar, Jesus poderia ter sido assassinado. Você entende? Movimento. Ah não, mas é Jesus, pode ficar aqui que, como é Jesus, não vai morrer não. Mas o anjo falou para tirar de lá, ué. Ah, porque eu tô com Deus, então onde eu estiver vai acontecer. Vai não, filho. Deus é um Deus de movimento. Deus é um Deus de movimento. Querido, coloca o pé, depois Deus coloca o chão. Vai por mim, moço. Coloca o pé, depois Deus coloca o chão. Sacou? Coloca o pé, depois Deus coloca o chão. Eu quero profetizar na sua vida hoje que Deus vai te surpreender. Sacou? Quem sabe seu final de ano não vai ser em outro país. Quem sabe seu final de ano não vai ser tendo aquela ceia que você nunca teve. Depende do seu movimento. Não para, velho. Não para, não para, não para, não para. Avança, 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 avança. Avança, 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 avança. Avança, avança, avança. Avança. Lembrando, hein, gente? Quem comprar o livro aí durante a live, vou sortear um método HP entre as pessoas que comprarem um livro. Só você digitar livro aí. E ó, pra você que quer estar comigo na minha casa, vivendo aquele dia que eu falei, o dia de milionário, fazendo a mentoria 4 portas, querido, é simples. Coloque seu DDD e o número aí que o pessoal do time vai entrar em contato com você. Você vai vir pra sede do Grupo Paulo Machado, depois você vai passar pelo Centro de Convenções Coliseu. Convenções, o Centro de Convenções Paulo Machado, depois você vai na minha casa, vai ter uma experiência comigo. Você vai ter, cara, um dia completamente diferenciado. Completamente diferenciado. Quem quiser participar do
do dia de milionário, da mentoria 4 pontos, coloca o DDD e o número aí, o pessoal do meu time vai te ligar. Isso aí é pra participar da mentoria 4 pontos. Isso é pra você que quer mais intimidade, pra você que eventualmente quer fazer uma proposta de sociedade. Você quer jogar um jogo poderoso. Senhores, pegaram aí? Ó. Se liga. Eu vou fazer agora um sorteio, um super sorteio. Quem quer participar do sorteio aí? Os livros, diferentemente daqueles meus, eles estão com os nomes lá em cima. Pede pro pessoal trazer. Pessoal que tá aí em cima, traga para mim os livros aqui agora, em menos de um minuto. Roberto, os livros da live de hoje de manhã, de quem comprou hoje de manhã, que eu vou fazer o sorteio aqui agora. Traz aí. E aí? Acelerou lá? Eu vou sortear aqui, ó. Tem uns livros na mesa da Roberta, já. Quero que pegue. Acho que são 8 ou 9 livros que o pessoal comprou hoje de manhã. Aí eu vou escolher um dos livros e aí vai ser o ganhador. É, porque tem o nome. Agora de manhã não tava, não. Senhores, enquanto isso, anota pra mim aqui. Principalmente você que tá chegando agora. Anota aí. Novos resultados exigem novas ações. Repito. Novos resultados exigem novas ações. Outro. Você se move na velocidade da sua visão. Outro. A palavra que sai da sua boca determina a mesa que você senta, e a mesa que você senta determina o contrato que você fecha. O Wesley está economizando água, né? Entendi. Outra. Uma visão deslumbrante de futuro provoca uma ação poderosa no presente. Ó, gente, quem quiser concorrer ao sorteio aí, é só digitar livro. Vai chegar o link do meu livro Hiatos para Enriquecer. Aí você compra o livro, você comprou o livro, você já está concorrendo ao sorteio. Anota outra. Sonho sem repetição leva à frustração. Sonho sem repetição leva à frustração. Ok? Quem faz somente o que quer, recebe o tempo todo aquilo que não quer. Outra. Já até falei hoje. Você não é do tamanho dos seus sonhos. Você é do tamanho dos problemas que você consegue resolver. Quais os problemas você tem resolvido? Você é um resolvedor de problemas ou um criador de problemas? Tem uma grande diferença, né? Entre o cara que resolve e aquele cara que fica só observando os problemas sem solução. Tem frase, hein, Kaique? Tem várias que você não conhece. Várias. Mas me liga aí pra gente colocar de novo livro. Mudança de mentalidade gera uma mudança de realidade. E isso acontece o tempo inteiro. Mudança de mentalidade gera mudança de realidade. Mudança de mentalidade gera uma mudança de realidade. E acredite, não existe fracasso verdadeiro para quem não desiste. Formado no pessoal de manhã, comprou ali. Já o que aconteceu? Cadê os livros? Tá tudo nas caixas. Né? Tá, deve ter aqui, né? Entendi. Coloca o número aqui, irmão, que eu vou escolher o número. Ô, pessoal que dá trabalho pra misturar os negócios, pra fazer um sorteio, Jesus amado. De 1 a 9, pode falar. Ó, o que nós fizemos aqui, gente? O pessoal não trouxe os nomes. Tem os nomes aqui. Eu não vi essa folha. Tem os nomes aqui nessa folha. Eu não vi. E aí nós colocamos de 1 a 9, que são as 9 pessoas que compraram o livro hoje pela manhã. Eu vou escolher um desses números e o número vai estar com o nome. E aí o nome vai ganhar. Ok? Perfeito? Legal. Então vai. Número 3.
número 3, de Trindade. Pode falar? Pode. Kaique Campos. Kaique Campos, senhores, ó. Aqui, ó. Kaique Campos. Aqui, ó. Número 3 é o terceiro de cima pra baixo. Kaique Campos. Perfeito? Kaique Campos, não sei se ele tá aí na live, mas eu vou falar pra ele. Eu acho que ele tá aí. Kaique CSTF. Kaique, então, você foi sorteado com a com ingresso pro Método HP com direito a acompanhante. Ok? Então se prepara. Quero ver você aqui. Já faz contato aí. O pessoal do time já deixa ele cadastrado pro HP para esse final de semana, já faz um onboard. Gente, foi um prazer estar com vocês. Tamo junto. Vamos pra cima. E vai que dá, tá? Foi um prazer. Quem não entrou no grupo ainda do Viral, só colocar corte aí. Tamo junto. Se anima, Estelle. Se anima. Se anime. Se anima, Estelle. Vamos pra cima, gente. Tamo junto, vai que dá. Foi um prazer estar com vocês.